Bom dia, Espírito Santo. Hoje nós queremos só agradecer pelo dia que veio. Queremos consagrar nosso corpo, Senhor, nossos olhos, ouvidos, boca, língua, garganta, voz, mãos, pés, pele, sangue, carne, membros, órgãos, células, sangue. Consagramos tudo a Ti. Blinda o nosso corpo espiritual e também o carnal. Livra-nos das doenças e enfermidades. Traga sobre nós cura, saúde e a Tua salvação. Colocamos o Teu altar diante de Ti, em nome do Pai, em nome do Filho e em nome do Espírito Santo. Amém.